negócio bom. E essa pra todas, galera de Carolina, Filadélfia, Babassuanja. Quem é o pai desse menino? Quem é o pai? Quem é o pai? Quem é o pai? Quem é o pai desse menino? Quem é o pai? Quem é o pai? Quem é o pai? Quem é o pai desse menino? Quem é o pai? Quem é o pai? Quem é o pai? Quem é o pai desse menino? Quem é o pai? Quem é o pai? Quem é o pai?